É isso aí, pessoal. Eu sou o Xambinho, mais um grande apaixonado por esse instrumento aqui. Estou aqui hoje para falar da escola sanfonada. A sanfonada é a melhor escola de Campina Grande. E se tratando de acordeon, sanfona, meu amigo, é só falar com meu querido amigo e parceiro Edgley Miguel. O menino tem o dedo liso, viu? Mas não é porque tem alguns professores que tocam bem, mas não sabem ensinar. Esse não é o caso do meu querido amigo Edgley Miguel. Então, se você quer tocar sanfona, como bom apreciador da boa música e desse instrumento, a sanfonada é a minha indicação. Para Campina Grande e região. Valeu, minha gente! Valeu!